se tornará um profissional capaz de atuar em diversas áreas da ciência, matemática, física e química. O curso oferece uma formação interdisciplinar para o profissional atuar como professor de ciências e matemática na educação básica. O mercado de trabalho vai prontamente absorver você, pois nas áreas de ciência, física, química e matemática, sempre há demanda profissional. A região do Mato Grosso possui uma grande carência profissionais na área de ciências, física, matemática e química, e o curso vai oferecer a você essa possibilidade. Ao se formar no curso de ciências naturais, você tem a oportunidade de atuar no ensino básico, nos níveis fundamentais e médio e também no ensino superior. Lecionar matemática com a gente.